E aí, meu irmãozinho? Tá ligado não, mano? Tô fazendo umas músicas aí, velho. Se não conhece aí, passa aí no meu canal. Tem meu SoundCloud aí, velho. Dá um apoio aí, mano. Muito obrigado. Agora é conteúdo. E falei, pessoal. Beleza? Como é? Bora no ensino isso aqui, mano, o Arp. Beleza, com vocês, servidos a mais um episódio da saga de Genshin, mano. E vamos aí. Mãe da Musa. Encontre o selo. Vamos continuar. A brisa, mano. E eu tenho uns bagulho pra falar. Que envolve a saga de Genshin, só que a minha vida real é. Nem sei o que eu tô falando, velho. Deixa eu matar esses caras aqui. Enfim, mano, eu tinha falado em live já faz uns meses aí que é capaz da saga entrar em hiato, mano. Infelizmente. Tudo por questão de mudança, velho. E eu já tava falando isso aí um pouco antes porque eu já tava com um plano, né? Um plano de. Se eu vazar daqui, eu vou pra outro lugar. E é isso aí, mano. That's the fucking life. Mecanismo de movimento, a válvula flexível. Use o cristal nódulo receptor para criar uma válvula bidirecional. Apesar de não ser o design original ou seu propósito, a energia do polvo de bola heterocromático pode empurrar os nódulos receptores, empurrando a válvula de apenas em uma direção. Quando a corrente parar, a válvula de apenas... Que a válvula de apenas vai gerar de volta automaticamente para sua posição original. Mecanismos associados ou conectados vão operar ao longo da válvula. Às vezes você precisará encontrar os nódulos receptores desaparecidos. Beleza, vou ter que encontrar uns bagulhinhos aqui. Eu apertei T e não acontece nada. Alô? Interagir. Peguei o bagulho, pá, apertei T. Ih! Caralho, velho, não tô entendendo. Mano, alguém entendeu esse puzzle aqui, velho? Se eu bater, não. O símbolo não muda, não... Tá, eu apago ou acendo ele. Qual o propósito, eu não sei. Tô sacando, velho, pra que serve esse T. Não, cara, tem que ter mais alguma coisa aqui, né? Não pode ser só isso aqui o puzzle, velho. Não, pera, eu vou ter que ler isso aqui de novo, né, velho? Tá, o cristal nódulo receptor que eu peguei, né? Pra criar uma válvula... Tá... Não ser o design original, o seu propósito. A energia do polvo de bolha heterocromático pode empurrar os nódulos receptores. Empurrando a válvula em uma direção quando vai gerar de volta automaticamente para sua posição original. Pera, eu tenho um E aqui. Ah, caralho, eu não tinha visto. Não, quando eu vi, né? A skill do polvo. Pera, isso aí. Meu Deus, cara, o casal quase morreu esmagado, velho. Que medo. Tá, conversando burro, né? Isso aí mais do que... Não é novidade na saga, né? Mas voltando, né, velho? Talvez entremos em hiato. E eu já vou aqui deixar a questão. O que é melhor? Os barulhos infernais dessa rua aqui? Ou barulhos de galinha, mano? Que a princípio, né? Vou voltar pra casa da minha mãe e como é que chama? É uma chácara? Uma fazenda? I don't know. Chácara da cidade. E lá nós criamos uns bichos muito loucos e tal, então provavelmente vai ser lá onde eu vou me estabelecer de novo, né? Voltar pra casa da mamãe. Mas não sei, velho. Realmente não sei quais que são os planos ainda. Aí. Não, mas não vai dar tempo, né, velho? Até que deu. Vai. Nossa. Eu posso vir aqui? Não. Meu Deus, lembrei de uma área lá em Inazuma que tem umas paredes assim, né? Que eram uns cubos. Que a gente podia entrar de acordo com a cor. Você não disse que tinha um selo nessa porta? Ora, já tá aberta. Nossa, olha onde a gente tá se enfiando. Maneiro. Ih, mano. Lobos do abismo. É isso mesmo. Os cadelos.
que será que tá acontecendo aqui, mano? A turma do abismo tá enchendo o saco aqui, hein, velho? Ó a musiquinha. Parece que eu tô na Disney, velho. Eita, pô. É maravilha aqui, mano. Talvez me mudar seja a melhor coisa do mundo. A fogueira ainda está queimando. Espera, por que tem uma fogueira aqui? Isso é só uma ruína. Deixa eu me dar uma olhada no que está escrito nessa placa de pedra. Contemple, esse lugar é o quadrante da memória, o salão da memória, a sala da memória. Nascido em um instante, normalmente contraditório. Sua companhia em descanso eterno, nunca separado. Fogo nem consegue queimá-lo. Charadas, não é? As antigas civilizações de Fontaine adoravam elas. E a Ordem da Cruz também. Não tenho certeza se só gostam de coisas antigas ou se genuinamente tinham interesses nela. Eu já tentei procurar por palavras-chave de todas elas e não encontrei resposta. Mas essa charada já foi resolvida. Talvez a resposta tenha algo a ver com a fogueira. Existe algum motivo para pensar em charadas que já foram resolvidas? Sim, existe. Assim como você e eu estamos assim agora, mas ainda precisamos descobrir o que aconteceu no passado. Você tem um ponto. Cavaleiro Seth, qual você acha que é a resposta? Resposta o quê? Pedra do Cinis. Lágrimas do Cinis, né? Tem mais a ver. Eu vou só fingir que você tentou dizer algo romântico. Essa obviamente não é a resposta certa. Então nenhuma era. Cavaleiro Seth, qual você acha que é a resposta? Sério? Sombras. Sim, sombras. Sei lá. No instante que um feixe de luz brilha, uma sombra nasce. Nós sabemos a resposta, mas alguém já abriu a porta. O que faremos agora? Iremos para o destino agora, é claro. É uma corrida contra o tempo para ver se encontramos o que estamos procurando antes que a pessoa que decifrou a charada antes de nós encontre. Cara, abismejas estão por aqui, mano. Eu sinto um cheirinho de mofo e podridão no ar. Normalmente quando é só podridão e carniça e fezes é fatui, mas... Ah, pai, ó os bagulho louco aí que o jogo já tá mostrando. Nessas ruínas há fluxos de energia cor d'água, estranhos que seguem os canais estabelecidos enquanto fluem. Tá. Além disso, há dispositivos nos trilhos que podem reunir esses fluxos de energia. Esses dispositivos estranhos até mesmo podem energizar elevadores para transferir esses fluxos de energia para canais nos níveis superiores ou inferiores. O objetivo final parece ser guiar essa energia até a máquina grande no meio das ruínas. Alright. Chamar. Não sei só porque ele tá bloqueado. Oh, tá. Se eu chamar, nada. O elevador já está nesse piso. Oh, tá, ok, ok. Pera aí, mano. Agora, nossa senhora, vou ter que descer lá embaixo. É, se bem que descer lá em cima é impossível, né? Comer mais. Comentários de qualidade nesse canal. Liberei. Ih, o cara tá liberando em vídeo, mano. Que isso? Cara, a trilha sonora tá muito louca, velho. Olha, tá. Maneiro demais, velho. Cara, parece que eu tô num filme da Disney, né? A musiquinha lembra bastante. Isso aqui tá abrindo o quê, mano? Só se eu tô girando pro lado errado. Ah, não, mas o E não funciona daí. Por que que eu cancelaria porque se eu entrasse em combate, né? Ia ser necessário usar o E do personagem. Não, nada tá adiantando. Eu vou destravar isso aqui. Mas ainda assim... Ou só se aquilo lá estiver subindo, né? Pera. Ah, tá subindo, ó. É tudo questão de ângulo. Ih. Travei certinho? Nossa senhora, os puzzles insanos que o homem desvenda. Nossa, eu desci, velho. Achou que eu teria que fazer outra coisa. Pera aí, mano. Tá abrindo, beleza. Cara, eu tô curtindo muito a trilha sonora, velho. Me sinto um pouco num filme da Disney, num Kingdom Hearts também, o que tem a ver com a Disney, né? Mas... Beleza, liberou geral. Tô ouvindo barulho de hidróculos, mas aqui é onde eu tô, né? Lá em cima. Opa. Sobe. Tá, isso aqui tá energizado, né, velho? Agora liberar. Achei que ia precisar descer lá, então. Ok, obtenho o bloco da memória.
Eu vou ter que subir aqui? Holy shit. Como é que você sobe ali sem um caso? Você inspeciona cuidadosamente o topo do mecanismo, mas não encontra nada. Então, no final, não há nada aqui? Parece que algo foi feito aqui, mas parece que outra pessoa levou. Desgraça! Espera, isso não quer dizer que o nosso plano já falhou? O nascimento da razão requer a união de 4 quadrantes. Se conseguirmos o resto deles, ainda temos uma chance. Nesse caso, é melhor ir logo à próxima área. Do nada. Quê? Eu tô debaixo d'água. Um pauzinho luxuoso. Que delícia. Oh my god. Como é que isso aqui entrou encheu d'água, mano? Não entendi. Só pegar o poder da raia do Bem Sofino, que caso nós precisa, né? Tamo aí. Bom, aqui é áreas pra explorar. Isso aí deixamos pra futuras lives que eu vou fazer, mano. Se eu me mudar pra gente, eu vou fazer bem mais live no canal, velho. Cara, por que que tô brigando com esses bichos? Deixa isso. Eu não posso ver um baú, né, velho? Cara, olha esse cenário, mano. Tá, peraí, mano. Agora a gente vai pra outro lugar. É, continua aqui embaixo, né? Ah, vamos nadando aqui. Eu vou falando bostas. Enfim, velho, voltando ao assunto, né, que eu comecei o vídeo sobre o hiato. Não sei se esse hiato pode ser amanhã ou depois de amanhã, tá ligado? Não depende de mim quando eu vou me mudar. E... eu tô sem estamina, foda. E o triste disso acontecer é que é bem nos primeiros dias da atualização, velho. E isso aí a gente acaba perdendo bastante. O canal acaba só perdendo visualização, futuros inscritos, essas coisas, né, mano? Mas se, né? Se depois disso aí eu consegui mais, entre aspas, tipo, barulheira na rua, corta minha brisa de querer gravar, tá ligado? Eu, se eu tivesse um lugar silencioso, velho, aquele filme. Mano, eu estaria, tipo, gravando, sei lá, 20 vídeos por dia, tá ligado? Eu ia estar gravando muito, ia estar produzindo conteúdo de Genshin pra caralho, vários outros jogos, mano. Eu queria, tipo, fazer uns conteúdos de Honkai Impact, o Tower of Fantasy, tipo, jogos parecidos com Genshin, sabe? Algo assim desse nível. E, mano, só tipo aqui. Acabou. Isso é um dos planos que eu tenho, caso, né, eu conseguir um lugar de boas pra gravar, mano. Então, é, por um lado pode ser ruim o hiato, mas se eu conseguir me ajeitar certinho, as coisas, organizar bem, o canal é capaz de alavancar bem mais, mano. Eita, eu esqueci de ler a legenda. Ih, tem um cara morto. Você não deveria estar mais preocupado com essa pessoa deitada no chão em seu campo de visão? Ah, o que aconteceu? Minhas desculpas, senhorita. Eu priorizei a busca pela placa de pedra. Permita-me escanear agora. Minhas desculpas, senhorita. O quê? Embora ele ainda esteja vivo, o sopro da vida escapou seu corpo através de seus orifícios. Já vi esse método antes. Pelos orifícios, é? Ixi. A Paimon não consegue olhar. Vamos procurar alguém para ajudar, não podemos simplesmente deixar ele desse jeito. Juntos vocês levam o homem inconsciente até o porto de Lumidulce. As pessoas por lá o levam imediatamente para receber cuidados médicos. Sabendo que ele está em boas mãos, vocês retornam para onde estavam. Caralho, a gente é muito bom moço, né? Certo, vamos dar uma olhada na placa de pedra. Contemple, esse lugar é o quadrante dos desejos, o salão dos desejos, a sala dos desejos. Normalmente contraditório, nascido em um instante e sua companhia em descanso eterno, nunca separado. Os frutos maculados do pecado. Mais uma charada. Por que fazer algo tão assustador aqui? Será que tem algo a ver com aquela resposta pra charada? Pois os habitantes de Fontaine são pecadores. A vida manchada com o pecado original. Legal, essa quest aqui é depois da quest principal de Fontaine, mano. Maneiro, eu gosto quando tem, tipo, umas conexões, assim. Por esse motivo, a resposta é vida, eu já tinha adivinhado. Você tem certeza de que é essa a resposta? Eu conheço muito bem a retórica e a semiótica da Ordem da Cruz. Ao menos que existem surpresas, essa é a resposta. Certo, hora de compensar o tempo perdido. Temos que nos apressar.
Belezinha, né? Musiquinha, velho. Nossa, eu adorei essa música. Interagir. Oh! Eu já vi puzzle lá em cima. Vou ter que virar um negócio ali, um raio laser doido. Cara, esse bagulho gerando doido. Ai, ele era um inimigo? What? Calma aí. O que eu faço? Eu subo? Não, né? Ah, eu tenho que mirar no cristal, velho. Talvez isso aqui vai ajudar a refletir, né? Então, um baixo, o outro sobe. Qual que é? Ah, tá, beleza. Sobe um pouco. Será que dá pra subir no máximo dele? Ele tem mais um vidro aqui? Um espelho? Não. Tá. Aqui eu consigo mirar ele. Eu queria poder mirar pro outro lado. Bem alinhado aqui, ó. Pra saber. Ah, droga. Agora ele mirou no cristal do lado oposto. Meu Deus, isso é ruim de mirar. Oh my god. Tá bom. Foi um pouquinho demais, mas eu acho que tá certo, né? Oh. Caralho, olha que puzzle maneiro, velho. Cara, a Hoyo é gostosinha, velho. Eu já falei que os pontos fortes é a música e o cenário, mas em quesito puzzle, assim, pô, os caras nunca fica sempre na mesmice dos puzzles, né? No máximo exploração de nação, né? Cada nação tem seus puzzles, mas sempre quando vem um mapa novo, cara, sempre vem uma coisa nova pra gente aprender, velho. O que é que eu faço agora? Por que essa fruta doida não disparou? Maneiro! Acerta aí, filho. Ah, tem que pisar, mano. Easy. Legal, mano. Nossa, eu tô empolgado, velho. Essa missão aqui, porra. Porra, o pai tá feliz, velho. Não tem muito o que falar. Será que vai ter aquele puzzle de eu girar cano? Agora vocês perguntam, que cano que eu vi? Mano, eu acho que esse puzzle eu não mostrei em vídeo, né? Mas tá numa live aí, eu acho que foi a última live que eu fiz. Fiz uma live bem curtinha, né? Só pra ser como se fosse um vídeo. Não, quero subir. Cara, mano, eu amei a música, velho. Que melodia foda. E a música é bem, caralho, mano, tem vários detalhes, né? Tá. Mas esse... Ah, aqui desce agora. What? Não, acho que os dois descem. Eu achei que um tinha subido, velho. Meu Deus, esse aqui deve ser super rápido. Aê! E aí, homem, pode vir pro fight com o homem, né? Gardemec. Ai, caralho, tá me dando um soluço. Eu chamei o bagulho. Ele já tá aqui, né? Descer. Famoso bora descer o cano. Nossa, esse meme é antigo, cara. Que quem tá assistindo esse vídeo nem deve saber do que eu tô falando. Era lá nos primórdios do YouTube. Carai, mano, bem na hora chegou gente aqui em casa. Mas vamos lá, velho. Mano, o foda é que eu não lembro o que eu tava fazendo, né, velho. Vou ter que energizar aqui o bagulho. Pera aí, velho. Ih, fodeu. Usar dois cristais no átomo receptor pra criar uma válvula bidirecional. Tá. Deixa eu só matar esse bicho aqui. Caralho, são três? Achamos que era só um.
Mano, cara, eu tô curtindo muito a musiquinha daqui, velho. Eu poderia ficar um tempinho ouvindo essa música. Tipo, eu não sou fã de Disney nem nada, mas, cara, a vibe é essa. É muito boa da música. Aí me lembra muito Kingdom Hearts, que tem a ver até com Disney. Eu gosto muito de Kingdom Hearts. Não sou um fã, né, que jogou todos os jogos. Joguei só o primeiro, infelizmente. Ué, a energia não vai vir aqui pro lado? Eu achei que era isso aqui, né? Só se esse aqui tá com energia e eu tô moscando. Talvez seja. Não, só tem subir. Oh my god. Como eu sei que a válvula tá travada ou não? E também tem aquele outro ali, velho. Eu vim daqui. Não sei mais. Eu vim daqui. Vamos ver se funciona aqui. Parece que não. É, não. Cara, é muito boa a musiquinha, velho. Tá. Ainda não conectado a outros canais de água. Tá, mas esse aqui tá energizado, né? Eu vou gerar... Oh, peraí, agora tá aceso isso aqui. Oh, caralho, peraí, eu... Esses cristais aqui me buga a cabeça, velho. Ó, oh, agora não acendeu nenhum. Pera aí, mano. Eu tô aprendendo o puzzle. Vocês vão ter que ter paciência com o pai aqui. Ó, oh, esse aqui acendeu. Mas quando acende, não significa nada. Eu achava que era essa combinação, tá ligado? Porque... Ó, oh, acendeu. Ah, ué! Não foi essa combinação que eu fiz antes? Ih, tem coisa errada aí, mano. Mano, eu tinha certeza que eu fiz essa combinação. É, depois vocês veem o vídeo aí, né? E ficam falando, o cover é burro pra caralho, mano. É foda, mano. Só sei que eu tô amando a ambientação desse lugar. Vai lá, Cilly, seja feliz. Ah, mano, lá embaixo não. Vai tomar no cu. Tá, qual caminho que tá faltando? Esse aqui. Esse aqui foi o lugar que a gente já teve, né? A gente desceu, abriu a porta ali, já resolveu o puzzle. Como é que eu vou trazer energia pra esse aqui, velho? Eu vou ter que quebrar isso aqui, mas... Eu não tô vendo nenhuma das energias... Pseudônima, anônima... Tem alguma outra coisa que eu consigo energizar? Mano, aqui em cima tem... Tem... Oh, o espelho. O que isso significa, mano? E ele tá mostrando a imagem de um outro. Talvez eu tenha que bater algum reflexo ali. Nossa, mano, agora eu tô... Tô bugado. Tá, mas esse canal aqui só sai pra aquele lado. Como é que eu vou levar algo ali, velho? E tem esse negócio aqui, só que eu não achei essa energia aqui não, velho. E agora? Peraí. Deve ter coisa aqui. Vai ser. Pode me abrir um caminho, né? Ih, abriu. Tem uns bichos bizonhos aqui. Tá. Achamos coisas aqui. Vai, cara. Peguei a energia do povo. Obviamente já não vai estar pronto, né? Mas tem uns que já tá no esquema. E tem dois cristais. Eu acho que esse aqui, né? Cada um é de um lado. Ah, mano, foda esses bichos na frente. Sai daí, caralho. Ué. Não tá gerando nada. Agora gerou.
Ah, tá. Puta que pariu, gira todos. Oh my god. Eu tenho que levar pra lá a energia, né? Então, ela sai aqui. Obviamente ela não vai sair. Meu Deus, cara, essa raia nadando aqui em volta é uma desgraça. Esse aqui mexe todo. Olha essa raia, mano. Ela fica nadando bem em cima do negócio. Sai daqui, porra. Pega essa maralga aí pra sair. Tá, esse aqui só movimenta esse lado. Sai da frente, a raia do beijo, filho. Olha isso, sai daí, desgraça. Meu Deus, cara, por que que a Rui botou esse bicho em cima dos bagulho? Isso que ódio, cara. Só pra deixar o player pistola. Encaixou aí? Cara, essa música meio que lembra uma trilha sonora de Natal também, né, esses sinos. Raio do beijo fino agora. Ué, não tá cortando os bagulho? Ué, não sei que corta ou eu tô errando os. Ah, tem que acertar tudo de uma vez, né? Pode dar perspectiva. Aí. Oh, boa. Ah, não é pra liberar, caralho. Safado. Só quer liberar, né, cover? Sobe, mano. Parece essa opção aí, caralho. Que jogo mongoloide, mano. Ah, nossa. Que emoção. Só pra pegar isso, mano. Eita, nossa, por um momento eu achei que o jogo tinha travado, velho, que medo. Cara, com 7 minutos de vídeo aqui, eu tô na loucura, né? Meu cabelo tá todo encebado agora que eu vi, mano. Tomar um banho depois, né? Liberou um negocinho ali. Tá, vai. Tomiu! Você inspeciona cuidadosamente o topo do mecanismo, mas não encontra nada. Aqui continua sem nada, não é mesmo? Então, Carter, você pode nos dizer o que exatamente estamos procurando? Estamos procurando por materiais para forjar a espada sagrada da... legal, né? Espada sagrada. A Ordem conseguiu reproduzir 4 substâncias hipotéticas necessárias aqui no mesmo material com base nas filosofias esotéricas do reino subterrâneo da antiga Fontaine. Eu não entendo. Essas substâncias misteriosas só se revelam através da experiência. Pode-se dizer até... quê? Pode-se até dizer que elas estão mais além da lógica comum do que energia elemental. Eu inseri todos os textos acadêmicos de nível introdutório até intermediário dos espantamágicos da academia. E meus bancos de memória décadas atrás. Não há nada misterioso sobre energia elemental. É mesmo? Enfim, para resumir, é uma confluência de tradições de Fontaine e tecnologia do reino subterrâneo. Segundo esses 4 tipos de substâncias surgiram memória, esperança, espírito e personalidade. Para evitar a ambiguidade, vamos chamá-los de bloco da memória, bloco da esperança, bloco do espírito e bloco da personalidade. Por que essas coisas são usadas para fazer a espada sagrada? Na escola de esoterismo da Cruz de Narciso, o tempo é um microcosmo do universo. Os membros do oculto são substituídos para deuses e o óleo sagrado é a vontade forjada. A espada sagrada, por outro lado, é razão, que abre tudo à força. Pode ser nascida apenas de uma vontade humana completa. Confuso demais. Isso é esoterismo. Você se anexa a qualquer coisa que parece similar o suficiente. E quando esse tipo de coisa se torna mágica, ficção vira realidade. Enfim, devemos seguir para a próxima área agora. Ok! Completamos, né? Amante do Cupido, encontra o selo. Cara, eu vou parar o episódio por aqui. Mas, cara,
no final a gente não achou nenhum dos selos, né? Mas, como já concluí uma missão, é isso aí. Meia hora também do episódio. Deixa o like, isso ajuda a gente bastante. Bom, eu falei essas coisas de hiato e tal. Vamos ver o que o destino nos reserva. Mas, mano, nunca vou... Cala a boca. Nunca vou parar a saga de Genji. Eu posso dar um tempo aí, uns dias. Eu vou dar pra caralho, delícia. Mas nós vai voltar sempre e mais forte. É isso. Um beijo, abraço e eu fui. Falou.